Eu sou a Camila Loures e esse é o meu, o seu, o nosso canal! Dá um frio na barriga quando a tua bunda mexe. Sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. O vídeo de hoje é 1 versus 10 versus 30. Isso mesmo, gente. O desafio que vocês estão gostando muito aqui no canal. 1 minuto versus 10 minutos versus 30 minutos. E hoje o tema é milkshake. Sim, gente. Assista os outros vídeos desse quadro. 1 versus 10 versus 30, a gente teve aí de comida branca, comida amarela, de sobremesa, de comida salgada, café da tarde. Assista, mas assiste esse aqui primeiro. Então vem pra cá, Gleidia, Luiz e a Lia! E aí, gente, tudo bem? Tudo bem, todo mundo já participou desse vídeo. Sim. Já? Todo mundo já ganhou? Não, nem todo mundo. Eu não ganhei. Ah, eu nem aprendi. Não, eu já peguei! Aqui, sabe o que é o pior? É que eu acho que eu já participei. Eu acho que eu sou a pessoa que mais participou. Depois eu vou até contar. E eu nunca ganhei. E assim, eu gosto. Hoje essa chance de brilhar. Hoje ela tá chance de brilhar. Não, eu tô triste. Eu quero dizer que se. Sabe, eu não vou desistir. Vocês estão. Eu tô com sangue nos olhos. É isso. Então vambora, então, gente. Ela tá aí. Bom que vocês viram que ela é um grande competitivo. Ela competidora. Um minuto não, um minuto não. Então vambora, vamos saber quem vai ficar com 30 minutos, quem vai ficar com 1 minuto, quem vai ficar com 10 minutos. Mas antes, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, faça a maratona Camila Loures, temos 3 vídeos por dia. Meio-dia, 4 horas, 7 e meia. Sábado e domingo, X. Bora chegar aí 14 milhões no canal, então manda pra geral. Precisamos de vocês, tá bom? Bom, vamos lá então, 2 ou 1. 2 ou 1. Você ganhou? 30 minutos. Gente, eu sabia que essa hora ia chegar. Eu sabia. Vai. Pá. Ímpar. 4 é pá. Ela ganhou. É. Ganhei. Ah! 15 minutos, não? 15 minutos, 15 minutos. É 10. Ah, 10? E você é um, tá? Se você trazer ovo cru pra mim de novo, você vai tomar. Ovo cru não, omelete. Fiquei sabendo. Omelete. Se você trazer três ovos não, é, tem 1 minuto, vai. Você não come, não, aí. Ó, presta atenção. Me xingar, não. Eu vou ligar o cronômetro. Conecta seu celular, conecta seu celular. Tá preparado? Tô. Mais que preparado, eu nasci preparado. Um, dois, três, valeu! Já tá aqui, ó. Já tá aqui, ó. Deixa aqui o leite. A risada dele, gente, eu perdi. Leite. Muito sorvete. Fechar aqui pra mim. Ai, gente, tô tranquila. Eu também tô tranquila. Não, mas você tá mais tranquila que eu. Cadê a tampa do negócio? Gente, me deram uma tampa que não cabe aqui. Cabe sim. Ah, vai começar o 10, homem, vai começar. Tá congelado. Com os pedaços. Luiz! 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Nossa, eu sujei a cozinha toda, olha aqui. Vou te até uma regra no liquidificador. Bom! Você conseguiu fazer! É, tava, mas é que já tava a galera. Só tá líquido! É, por causa que, no caso, tinha faltado sorvete ali no... Deixa eu ver. Mas é um milkshake, essa é a intenção. É novo, você já tomou milkshake líquido? Já tomou milkshake líquido? Não, novo, novidade. Meio sem doce. Você achou? Achei, eu tô falando. Eu acho que é a parte que você... É? Deixa eu acho. É, tá ruim. Não. Mas não, mas tá tudo bem. Eu, pelo menos você trouxe algo. É, bom. Vamos lá. Daqui a pouco temos a linha aqui. Vamos ver se vai ter algo melhor que isso. Meus amores, já coloquei aqui, ó. Eu botei. Já tirei do micro-ondas e agora eu vou colocar em cima. Eu tô demorando aqui como se tivesse assim, uma hora pra fazer um milkshake, né? A gente nem tá parecendo que eu tenho o quê? 5 minutos sobrando. Mas tudo bem. Eu vou colocar Nutella aqui, que eu acho que vai combinar super, porque esse é um vídeo de creme, né? E aí eu vou bater e aí já está pronto. E em cima eu pensei em colocar algodão doce, gente, sério. Quem que não gosta de algodão doce, né? Quem não gosta? Talvez você não goste, agora eu só parei pra pensar. E tudo bem, eu acho que tudo bem, entendeu? Porque eu falei como se todo mundo gostasse, né? Mas enfim. É isso, gente, tá bom. Agora eu vou bater e eu preciso de uma tampa. Ai, eu vou usar isso aqui, será que dá?
Não, mega não dá. Galera, já tá batendo. Já bati e vou colocar já. Tô nervosa, pois não sei se está bom. Mas, nossa, gente, deu a quantidade certinha. Ah, vocês confiam, né, gente? Vocês confiam. Foi no olho. Graças a Deus. Ela tá olhando com uma olhar de inveja pra mim. Eu acho que ela quer que eu me dê errado. Eu quero que você resolva. Sai, sim, inveja. Tá invejosa você. Ela é invejosa. Sai depois, cozinha. Eu posso? Não, vai. Gente, mas que merda, meu tempo ainda tá rodando. Ainda posso. Quanto eu posso pra ti? Vou colocar... Não sei se é invejosa. Por quê? Vou provar. Agora 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Oh! Já tô vendo a diferença no copo 1. Cadê o copo 1? Aí, olha aqui, ó, tem um algodão. Minha, gente. Era um algodão doce, mas ele afundou. Mas era um algodão doce. E eu vou explicar o meu. Mas eu achei legal, achei a magia. É, então é mágico. É algo, é um conceito é de diversão, então parte de diversão. E é de Nutella. É de Nutella. Deu pra sentir nitidamente, muito bom. Ah, que delícia, que sabor. Tá maravilhoso. Sério? Ai, gente, que bom, graças a Deus, meu não tá tão ruim igual... Não, mas também não tem como ficar ruim, né? Ela é tipo, é de Nutella, é tão gostoso. Muito bom, mas também tá aguado, né? Igual do Lu, né? Sim, não tá um conceito muito cremoso. É. É, isso eu fiquei devendo. Fiquei devendo isso. Mas sabe o que eu gosto de milkshake assim? Eu sempre deixo derreter o açaí, os negócios congelados. É verdade, é verdade, é verdade, é verdade. Mas é isso. Gostei bastante, parabéns. Aê. Vamos aguardar agora da Guendinha, que terá 30 minutos. Tem, né? Ela tem tempo. Olha, como eu tinha tempo, escolhi essa taça diferentona aqui, que eu acho que pode ser um destaque, um diferencial, apesar do sabor ser o mais importante. O que, que você tá fazendo aqui? O que, que você tá fazendo aqui, invejosa? Borando meu milkshake. Eu não tô vendo. Ah, não, tá não. Muito bem, aí o que eu queria fazer? Eu queria usar o cookies and cream, só que não tem esse sabor. Então, e aí como eu tô com tempo, eu vou escolher este sabor aqui, que é o de flocos de chocolate. Aí eu vou colocar o biscoito mesmo, quebrar mesmo os biscoitos, fazer uma coisa bonita. E aí vou jogar também no milkshake, a cobertura de chocolate. Talvez eu use um pouco, tô na dúvida, tá? E Nutella, pra dar um charme, né? Vamos começar, eu vou no olhômetro e vou provar também. Ah, não, gente, o que é isso? O seu sabor era esse? Ele não sabe fazer, copia. É, então tá bom. Então tá, então vou copiar. Vamos ver qual que vai ficar melhor. Já. Eu vou deixar os biscoitos. Eu tô com medo de bater aqui os biscoitos junto com o sorvete e não ficar gostoso. Eu vou deixar ele só pra decorar em cima mesmo, sabe? Pra ficar bonito. Mas eu joguei Nutella e o sorvete. Gente, nunca fiz isso na minha vida. Mas vamos lá, né? Vamos fazer um trem meio... Aqui, ó. A gente vem com o milkshake. E o meu tá numa consistência bem mais firme, olha. Olha o tamanho que ficou pra ele. A não ser que eu troque de taça. Vou ter que trocar de taça. Aguenta aí, que eu vou voltar com outra taça. Ótimo, vocês não estão entendendo. Mas tudo bem, foi dando ruim e a gente vai tentando se reinventar. Eu joguei mais sorvete pra ver... Porque essa taça tá bonita, eu não quero largar ela, entendeu? E aí eu vou jogar os biscoitos aqui, ó. Joguei mais Nutella. E aí, porque a outra gorou e se invejosa. Deu certo, tá? Eu não gorei nada. Eu não gorei nada. Não, gorou não. O que você tá fazendo aqui? Eu tô olhando a oponente, ó. Ah, não. Olha. Você é estratégia. Eu preciso te dizer que assim, não. Inclusive, deu certo. Por favor, gente. Que tem uma quantidade aqui, pelo menos suficiente pra encher um pouquinho mais. Ainda assim, olha só, gente. Ah, tá bom, vai ficar desse jeito agora. Não vou trocar de taça, não. Vou fazer isso aqui e aí vou quebrar os biscoitos por cima e seja o que Deus quiser. E dessa vez com um pouquinho mais aguado, tá vendo? Mas tá bom. Coloquei os biscoitos aqui e eu também tinha misturado mais. Eu tinha provado antes e tava um pouco sem doce, não sei. E aí joguei, vamos ver se ela vai achar docinho, né? Porque pra mim a graça do milkshake é essa. Tô tensa, pode ser que eu perca, né? Mas aqui tá a apresentação do meu milkshake. Oi! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Oh,
legal. Tá bem parecido com o da Ayla aqui, só que tem biscoito, né? Tem um diferencial aqui, parece. Bom, vamos provar. Quer explicar sobre o seu prato? O meu foi, eu fiz o sorvete de flocos, né? Porque eu queria cookies and cream, não tinha. Eu falei, eu vou jogar os biscoitos. Aí joguei o biscoito, um pouquinho de Nutella e foi esse. Esse é o milkshake. Legal. Tá aprovado. Vamos ao resultado. Voltamos aqui para o resultado. E eu queria falar uma coisa, né? Pra galera não estranhar, eu troquei meu short, tá? Ah, não. Pra a galera não falar, ó, oh, troquei. De repente. A galera, né? Tá nem aí. A galera tá nem aí. Ninguém viu. A galera nem viu. Deixa o like, inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, faça a maratona Camila Loures. Temos 3 vídeos por dia. Meio-dia, 4 horas, 7 e meia. Sábado e domingo, X. Esse sexta. Bora chegar em 14 milhões no canal. Let's então manda go. Pra geral. Luiz, você perdeu. Ai, tudo bem, galera. É isso, é sobre saber perder e pra próxima a gente melhorar. Lindeza isso. Do Lulu, está cheirosa. Bom, seguinte. Tem uma coisa pra falar pra vocês duas. Ai, meu Deus. As duas estão de parabéns. Obrigada. Davam milkshakes muito gostosos. Mas eu tenho que dar vitória pra uma pessoa. E essa pessoa é... Glenn. Eu falei, o vizinho? Ai, meu Deus! Eu tava assim, lá atrás, assim. Gente, foi a Gleidinha! Por causa do biscoito. Biscoito me ganha, velho. Eu sempre compro o milkshake de biscoito. Porque... Eu queria que tivesse biscoito, porque eu sabia que você vai tomando e mastigando, mas... sabe? Nossa, velho. Aí eu fiquei assim, aí eu me baqueei no sabor, porque não tinha. Imaginei. E eu fiquei assim, cara... E aí quando eu bati, eu não gostei. Quando eu provei, eu fiquei, meu Deus, vai dar errado. E a Ayla me gorando, passando toda hora lá do meu lado. Mira, que gorando. Invejosa, invejosa. Ela roubou sua ideia. Ela roubou. Gente, eu vou falar. Quem que usou Nutella? Meu anjo, eu tava esperando você terminar. Como você tinha 10 minutos, você tinha que ir na frente. Ela não ia usar Nutella, mas quando eu peguei, ela falou, sai fora, nem vi, você não usou Nutella, já tinha todos os ingredientes, já estavam na minha mente. Quem não usar fazer copia, tá mas bom, você ganhou. Tá bom, invejosa, ganhei. Bom, gente, se vocês quiserem mais desse desafio, 1 minuto versus 10 minutos versus 30 minutos, comenta bastante aí do que, assista os que já tivemos. Parabéns, Gleidinha, sua primeira vitória. Aê! Se o Luiz consegue alguma, né? Eu tô feliz do jeito que eu tô, mas a gente vai em busca, né? É isso. Nunca desisti, sempre. Bom, gente, então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e tchau!